cidade orgulha-se de apresentar agora o cinema Ouro Verde, casa de espetáculos recém-inaugurada, mandada construir pelo senhor Norberto Marques Guimarães. É dotado do maior conforto e das mais modernas instalações, notadamente sua equipe simplex de projeção e som. Considerada pelos técnicos a última palavra de aparelhagem cinematográfica, só rivalizada pelos grandes cinemas da capital da República.